pressionada. É assim que a Willer Limeira entrou em quadra ontem à noite no Volucato, no jogo 4 dos playoffs oitavas de final do Novo Basquete Brasil 4. Depois de vencer o primeiro duelo em casa, a equipe limeirense perdeu duas vezes seguidas em Santa Catarina. A Willer melhorou sua pontaria, falha nos dois jogos anteriores. Diego finta e faz essa bonita cesta. Só que Joinville tinha o bom Bishop. Mas a Willer tinha Ronald Ramon. Eric Tatu rouba de Cojo e faz a bandeja. Outra vez, Eric Tatu. Duro era parar o inspirado Bishop. A torcida está sentindo que Vitor Benite voltou a jogar bem. Na jogada mais linda do jogo, passe de Cojo e socada de Bishop. Essa vale replay. Vitor Benite incendeia o Volucato do perímetro. Fim do primeiro quarto, 29 a 12 para o Winner. O segundo quarto começa com essa linda jogada de Ronald Ramon. Joinville estava perdido em quadra e a Winner se aproveitava disso. O técnico Zé Neto mexe e coloca Aldrey em quadra. Deu resultado. O velho Tiagão continua o mesmo. A Winner estava bem nos ataques. Rogério Klafke aumenta a vantagem. Joinville desconta com essa enterrada de Chilton. Nova falha de marcação e cesta de Bishop. Fim do segundo quarto e o Willer na frente, 50-32. Vem o terceiro período e com ele a cesta de Vitor Benite. Vitor Benite também dá essa assistência para Diego. Só dava Vitor Benite, que rouba e faz a bandeja. Demetrios melhora o poder do garrafão com a entrada de Steven Toloi. Joinville pouco pontuava. Tudo que a Winner chutava, caía. Jonathan enterra e a torcida vai ao delírio. Na defesa, toco de Toloi em Aldrin. Fim do terceiro quarto, 75 a 54 a favor do time da casa. O último quarto foi um massacre limeirense. A Winner simplesmente não errava. Veja a facilidade encontrada por Vitor Benite. Joinville pontuava raramente. Veja só essa enterrada de Toloi. Essa, sem dúvida, vale replay. Outra tabela entre Vitor Benite e Toloi. Mais dois pontos. Era uma cesta atrás da outra. Neto tenta do meio da quadra, mas quem marca é Biro. 25 pontos de vantagem. O novato Eric entra e faz o centésimo ponto do jogo. A Winner atropela Joinville. Fim de partida no Volucato, 102 a 74 e 2 a 2 no playoff, oitavas de final. O jogo 5, que decidirá uma vaga nas quartas de final do Novo Basquete Brasil, será disputado amanhã à noite, novamente em Joinville. Benite, você teve uma adaptação meio difícil na Winner, a torcida demorou para querer te apoiar. E agora que você está jogando muito, a torcida vem junto com você, né, Vitor? É, isso aí, né? Acho que tem o momento certo para jogar. E eu acho que agora é onde começa o playoff. Realmente, aqueles que pegaram no pé agora, eu não sei. Eu não estou nem achando eles na torcida mais. Mas é isso aí, a torcida é assim mesmo. A torcida inteligente sabe e apoiou desde o começo, então... Eu estou feliz que a equipe ganhou, mas falta um jogo na casa deles. Eles já ganharam uma vez aqui, então a gente tem que ir lá e mostrar que o nosso time é melhor. E eu tenho certeza que isso vai acontecer. Eric Tatu voltando ao Winner aos poucos depois de uma contusão e voltando bem, que é o mais importante. É, realmente hoje um jogo excepcional. Acho que o time está de parabéns, todo mundo com uma vibração diferente. É uma energia contagiante. Eu acho que essa é o Winner Limeira, essa é a cara do Winner Limeira. Que durante o campeonato todo, acho que não conseguimos fazer alguns jogos bons como esse, mas eu vejo que o momento para a gente conseguir fazer jogos é agora, é o playoff. Então, uma vitória dessa,
com um placar desse, a vibração traz um, acho que contagia não só a torcida, mas como o time todo, para que a gente possa ir lá em Joinville e conseguir trazer essa vitória que a gente tá precisando. Jogar três vezes mal seguidamente em Joinville, aí não, né, Tatu? Não, a gente sabe, a nossa equipe é essa. A gente fica falando assim, não, que a gente jogou mal o campeonato. Não, a gente não foi a winner do campeonato, é diferente. O nosso, nossa equipe é essa, nossa equipe é essa campeã paulista, é esse time que jogou hoje. Essa é a cara da winner. Durante o campeonato todo que a gente não conseguiu fazer isso. E que vem o Flamengo depois, né? Que venha qualquer um, a gente só conseguir jogar dessa forma, pode vir qualquer time.